vou fazer mingau de aveia palada. E aí, o que que eu vou usar? Banana. O que precisa, né? Banana, aveia e leite materno ou água. Só que aí eu vou usar o leite da Lara. Só vou usar um pouquinho com a água, sabe? E aí são 3 colheres de aveia. Tenho certeza que ela vai detonar isso aqui tudo, porque a Lara ama. De manhã ela come bem. Ah, ela tá comendo bem toda hora, graças a Deus. Aí, ó. 3 colheres de aveia. E não tem problema sobrar não, se sobrar nós come. 3 colheres de aveia. Aí vem aqui com a água. Mas tá bom. Agora nós comemos também junto com ela. Aí vem aqui. Mistura. Eu vou colocar, gente, cacau. Vou colocar mais um pouquinho de aveia. Aqui ficou muito água. Eu coloquei 4 colheres de aveia, gente. Ficou com muita água. Aí eu vou colocar cacau. Mas é opcional, tá bom? Você pode usar 100%. Só que no caso eu tenho 70%. E eu vou usar 70%. Pronto. Fica parecendo que é do chocolate. Ó, aí mistura, mistura, mistura. Ai, meu Deus, olha a cagada que eu fiz. A Lara tá brava já, porque ela acorda com fome, gente. Vou colocar 3 minutos no micro-ondas. Terminou ali. Aí eu tô amassando a banana, que eu já vou misturar aquela misturinha aqui. Uma banana bem madura, viu, gente? A minha não tava tão madura não, mas derramou, viu, gente? Tinha muita. Tá bom. Nessa consistência, gente, que carência. Tô tendo vergonha de vocês. Podia ter botado um pote maior. Gente, tá com cheiro tão bom. Gente, então ficou assim. Ó. Tá gostoso, que eu provei, viu? Tá gostoso. Tô passando uma água pra fazer meu café aqui. É, e são 6 horas da manhã agora. A Marcela vai dar pra Larinha lá. Né, de café da manhã, enquanto eu passo meu café. Mas olha como tá bonito. Ficou bonito, né? Ô, Lara, olha o que tem aqui, mamãe. Olha o que tem aqui. Dá uma colherada na boquinha dela, pra ela ver se ela gosta. Nossa, vamos ver. Pelando. Tá não, prova. O que você achou? O que você achou? Gostou? Tá mastigando. Provou isso? Já tá delícia. Prova aí. Que gostoso, amor da minha vida. Tem nanana, aveia. Cadê? Cadê o bocão? Ah. Cadê o bocão? Tô muito. Aprovado. Tá aprovado, mãe? Você gostou? É de bicicleta. Eu não sei se a câmera tá assistindo. Só que foi bem rapidinho. Daqui a pouco eu tenho. Daqui a pouco eu tenho evento. Daqui a pouco eu vou lá fazer a unha. E aí eu vim rapidinho, só pra não deixar de fazer nada. Eu fiquei 2 dias sem fazer. E é isso. Espero que o meu pai em ação. Cheguei aqui em casa, já dei pra ela aqui um tetezinho, que ela vai dormir. E aí eu vou, troquei a fralda, dei tetê. Vai quase dormir já, ó. Morrendo de soninho.
ficou o quadro. Tem que só dar uma limpadinha na borda, que ele tá meio sujo, mas eu vou passar um paninho ali. Só que é o único lugar que deu pra colocar ele. Aí pra não ficar solto, aí a gente colocou ali. Tem esse aqui também, ó, de foto. Depois eu vou rechear de foto aqui e a gente vai colocar em algum lugar. Aí eu mostro pra vocês. Tem bastante foto da Lara que a gente tem. Eu vou colocar nesse quadro. Vai ficar bem bonito. Na hora que eu for montar, eu mostro pra vocês. Tô aqui fora, gente, agora. Lara tá ali. E eu vou pular a corda agora. Hoje ela tinha pediatra, mas não tem mais, porque a pediatra desmarcou. Então a Lara não vai no pediatra essa semana. E aí, filha? E aí? Você não vai no médico hoje, você ia? E agora eu vou pular a corda, gente. Tô tentando fazer atividade, porque eu vou em umas corridas que eu me inscrevi. E aí eu tenho que começar a treinar, né? Eu tinha que começar a treinar a corrida, pra falar a verdade. Vou colocar abóbora, bem pouquinho arroz, que Lara não come muito, né? Arroz, feijãozinho, Lara ama feijão, gente. Feijão, feijão, feijão. E agora vamos para o franguinho. Franguinho com abobrinha. Que eu derrubei. Isso aqui tá divino. Ó, vou botar um pouquinho de molhinho que ela gosta. E eu vou agora passar tudo. Mas é o almocinho dela. O prato ficou assim, gente. Eu só cortei o franguinho, dei uma amassadinha com garfo no arrozinho e feijãozinho. E é assim que ela come, tá vendo? Só com garfo mesmo que eu amasso e cortei o franguinho. Aí eu vou dar pra ela agora. Deixa eu botar a cadeirinha e vou pegar ela. Não. Proteína. Eu amo proteína. E legumes. Gente, ela ama. Ela ama comidinha, arrozinho, feijãozinho, franguinho. Ela não era de comer bem no começo, depois ela começou a comer bem. Mas foi um processo, nada foi rápido, sabe? No começo ela não queria, não. Muito. Aí depois, com o tempo, ela foi gostando bastante. É, mastiga. Meu Deus. Meu Deus. Mostra a pastinha que você tá aplicando, tá? Parabéns. Parabéns pra você nessa data querida. É, abraça todo mundo, abraça. Abraça todo mundo. Isso, eu tô comendo minha comida. Gente, então sobrou essa quantidade. Eu não sei se ela vai comer mais. Você vai querer mais? Vamos ver se você vai querer mais. Pera aí. Ou já acabou? Tem uns 30 minutos que a gente tá aqui. Ah, não, aqui é mais ainda. Vamos ver. Se ela começar a cuspir a comida, é que ela não quer. Então foi isso que sobrou, gente, ó. Lara quis mais saber de proteína do que das outras comidas. Mas eu tô feliz que ela comeu bem, né, filha? É, eu comi bem, gente. É, aí depois na janta eu dou quase a mesma coisa. Só que aí eu boto mais proteína, mais franguinho, né? Mais abobrinha. Mas de janta ela janta a mesma coisa do almoço. Né? Aí agora que ela terminou de almoçar, eu dou aguinha pra ela. E ela tá com sede, né? Acabou de almoçar, toma. Senta pra você tomar aguinha. Pera aí, senta aqui pra você segurar seu copo. Senta. Senta. Isso, agora toma sua aguinha. Ela segura e ela mesmo bebe. Segura, no, segura aqui, ó. Igual você sempre segura. Nas laterais. Isso. Gente, olha que fofura. Água gelada. E o ótimo desse copo é que assim, ela bebe a hora que ela tem vontade. Ela pega o copo, a gente deixa abertinho assim. Ela tá brincando, ela vai lá, pega o copo e bebe água. Ela já sabe, então às vezes ela não quer tomar naquela hora.
Mas você deixa o copo na mão dela, a hora que ela tiver vontade, ela vai tomar. Então é muito bom, gente. E no começo ela não bebia no canudinho. Só que aí a gente foi colocando na mão dela, colocando na mão dela, colocando na mão dela. Quando foi uma hora, ela aprendeu. Né? Isso aí. Agora eu vou catar isso aqui. Eu acabei de derrubar. Foi abrir a porta, abri muito, caiu. Vou arrumar. Gente, eu tô dando uma faxina aqui na cozinha. Aí eu lavei ali a janela, só que eu vou lavar pro lado de fora também. E por enquanto a gente não tem armário de cozinha. Então o que que eu pensei? A gente não vai comprar por agora. Aí eu pensei, daqui de baixo eu ir colocando algumas coisas pra poder tirar um pouco do excesso de caixa. Aí eu pensei em colocar aqui, que eu vou limpar, esterilizar bonitinho, e vou colocar aqui embaixo. E aí eu posso comprar aquelas cortinas brancas, que eu acho bem bonitinho, de renda branca. E aí eu prego daqui aqui pra tampar isso aqui, não deixar aberto. Aí eu vou limpar aqui agora. Eu já lavei aqui em cima tudo, ó. É a pia, essas coisas. E aí eu vou limpar aqui embaixo agora e fazer isso. Depois eu vou comprar aquela cortininha pra tampar ali, pra ficar tampadinha de cortininha. Deem a opinião de vocês, vocês acham que é legal? Porque aí eu vou tirar esse excesso de caixa que tá aqui, até pra eu poder ter mais liberdade pra limpar a casa e tudo, e vou ajeitar. É temporária, só pra não deixar as coisas jogadas. E com a cortininha, vai ficar bonitinho, entendeu? Com a cortininha branquinha, sabe o que eu tô falando? De renda, branquinho. Vai ficar bonitinho. Aí eu coloquei ali por enquanto, e agora eu vou ver se eu consigo colocar mais dessas caixas ali, porque tem muita caixa aqui ainda. E aí eu vou abrir pra gente poder ver o que eu vou colocando ali. Gente, olha como ficou, já saiu todas as caixas ali, eu deixei em cima os talheres, algumas panelas, alguns potes, que fica bom, tá vendo? Agora eu vou jogar uma água aqui. Aqui, gente, ficou assim aqui embaixo. Sim, aí a cortininha, eu acho que vai ficar bem legal, né? Mas vai ficar bom, aí agora eu vou jogar uma água aqui. Aí eu coloquei as coisinhas aqui, ó, de... Eu gravei com teco-teco, tem algumas partes que eu tô gravando teco-teco, é por isso que não aparece aqui. Mas aí eu deixei ali algumas coisas... Aqui eu deixei, porque aqui a gente tá colocando as coisas de dispensa, né? E aí ficou assim. Agora eu vou recolher essas coisas daqui pra jogar no lixo. Agora vamos pra parte que eu mais gosto. Jogar água. Vou colocar, igual eu falei, a cortininha, vai ficar bem legal. Aí aquelas duas eu não guardei porque tá secando e a gente vai também daqui a pouco utilizar pra poder jantar. E aí foi isso, como ficou aqui. Aqui de caixa, saiu aquela grandona, só ficou essa, só ficou bem organizada. Embaixo ficou copo de vidro, aqui ficou panela, em cima ficou pote e aqui talheres. Então agora eu já sei onde tá tudo e aí facilita. E aí tá assim, né? E eu sei que no chão não é muito legal de colocar, mas é onde por enquanto tem, vou colocar coisa ali e sempre que for utilizar, lavar.
Então não tem problema, com a cortininha vai ficar bom. E aí, vocês gostaram, gente? E aí, sempre que for utilizar as coisas, pega e lava. Só que eu acho que assim a gente consegue utilizar mais espaço na cozinha, porque com as duas caixas tava ocupando muito espaço, tá ficando estressante com a bagunça. Então agora organizado fica melhor, né? Gente, então foi esse o vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar nesses dias. Logo as coisinhas de um ano da Lara vão estar chegando, que eu vou estar comprando agora pra essa semana do aniversário dela que a gente vai fazer. Vai ser muito legal, vai ser uma coisa bem simples, mas vai ser uma coisa muito bonitinha. E eu vou mostrar pra vocês, gente, o vestido que de um ano dela. Vocês não estão tendo noção, não. Quando chegar, eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então eu espero que vocês gostem, fiquem aqui no canal. Se gostou, por favor, deixe seu like. Se inscreve aqui no canal e se gostar do Instagram, é @larnalohane. Um beijo e até o próximo vídeo.